Olá pessoal, vamos continuar então o nosso bate-papo sobre o ronco. Nós conversamos no vídeo passado sobre os motivos, as causas que levam as pessoas a roncarem. E agora nós vamos trabalhar quais que são as medidas que a gente pode tomar em relação a esses fatores de causa. Bem, as obstruções, a presença de adenoides aumentadas, amígdalas, sinusites, alergias, elas precisam ser avaliadas pelo otorrino e ele vai identificar e tratar. Porque não adianta que o paciente venha para a gente fazer tratamento do ronco, da apneia, se existem obstruções que eu não consigo resolver. Então, sempre em primeiro lugar, eu peço a avaliação do profissional otorrino para que ele identifique esses fatores e faça os tratamentos necessários. Em relação àquela formação, o queixo curto jogado para trás que nós conversamos, existem casos que necessitam passar por uma cirurgia para avanço mandibular. O que significa? Aquela mandíbula que está jogada lá atrás, fechando a via respiratória, vai ser reposicionada numa região, numa posição mais anterior, abrindo a via e ajudando a diminuir essa disposição para roncar e para ter apneia. Existe uma outra característica que a gente conversou, que é uma língua larga, grande, frouxa, que também interfere. Tem um índice, eu disse para vocês que eu ia mostrar na imagem, é o índice de Mallampati. Ele é um índice utilizado pelos médicos anestesistas para identificar a dificuldade de entubar os pacientes. E nós, da odontologia do sono, utilizamos esse índice para avaliar qual que é a chance de uma pessoa ser uma potencial roncadora. Então, aqui nas duas imagens superiores, a gente vê o paciente que é o classe 1 de Mallampati e o classe 2, onde a gente vê o fundo da garganta bem aberto, a gente enxerga todas as estruturas. Aqui um pouquinho menos, mas ainda visualizamos bastante. E os fatores, aqui os pacientes mais desfavoráveis, que são classe 3, e o pior de todos é o classe 4, em que essa língua ocupa uma grande volume na cavidade bucal, dificultando essa passagem de ar quando o paciente deita e adormece, que esse tecido fica mais flácido e se encontra com o tecido do fundo da garganta. Existem até cirurgias com indicação para tratamento do ronco e da apneia, que não é o do avanço mandibular, que é um desenho, uma cirurgia para recortar esses tecidos. Mas como é uma cirurgia muito invasiva e o resultado dela é muito pobre, ela é pouco indicada. Então, mas você pode identificar, se olhando de frente para o espelho, abre bem a boca, coloca a língua para fora e vê se você enxerga lá dentro as estruturas anatômicas, a sua úvula, o fundo da garganta. Quando você não enxerga, você precisa ligar o seu sinal de alerta para tentar identificar se isso causa em você o ronco e a apneia. Em relação ao sobrepeso, esse é o item mais fácil, da gente conversar. Se o peso influencia negativamente, é um fator negativo para a presença do ronco e da apneia, a perda de peso funciona de forma muito positiva. Existem pacientes que cessam integralmente o ronco só com a perda de peso. São todos? Não. Existem pacientes magros que têm ronco e que têm apneia, que não têm sobrepeso. Mas o sobrepeso é um fator negativo quando a gente está em tratamento. Então, uma das medidas bastante importantes é a perda de peso. Em relação ao álcool, é uma questão de conscientização. O paciente vem, a gente conversa e tenta identificar os fatores e o paciente tem que ter consciência da interferência de forma bastante negativa do álcool, tanto no ronco quanto na apneia. Assim também com as medicações. Algumas medicações sedativas, alguns ansiolíticos, eles vão induzir o paciente a roncar e ter paradas respiratórias. Para alguns casos, existem até as possibilidades de alteração dessas medicações, a gente costuma conversar com os médicos e, quando é possível, é feita essa substituição.
Não sendo possível substituir, a gente vai trabalhar de outras formas, com outros fatores, mas precisamos ter consciência de que existe um fator desfavorável durante seu tratamento. Em relação à posição de dormir, nós temos as faixas que podem ser utilizadas pelo paciente para evitar que ele durma de barriga para cima. Não adianta a gente colocar o travesseiro nas costas, a almofada, porque isso não te impede de ficar de barriga para cima. E existem exames que conseguem identificar se esse ronco e se essa apneia, essa parada respiratória, eles são posicionais, que significa que se eu tiver de barriga para cima, eu ronco e tenho apneia, mas se eu tiver de lado, não. Então, o tratamento é não deixar ficar de barriga para cima. Essa faixa, então, vai ser posicionada com essa parte nas costas. E o que é que tem aqui? A gente tem uma bolinha de borracha. Essa bolinha de borracha não vai deixar com que o paciente fique deitado de barriga para cima, porque vai incomodar, vai doer e ele vai girar de lado. E isso vai fazer com que o paciente crie um novo hábito, de uma nova posição de dormir. Essa utilização da faixa também faz parte do nosso arsenal de tratamentos. Em relação ao hipotiroidismo, é necessário a avaliação, em especial do endocrinologista, para identificar essa alteração do metabolismo, da função da sua tireoide, porque vai causar a diminuição do seu metabolismo e facilitar o acúmulo de gordura e alterar essa via respiratória. Então, o hipotiroidismo, sendo um potencial causador de ronco e apneia, deve ser tratado de forma profissional pelo médico.